com o significado, com o sentido de lugar forte, de fortaleza, de guerra, de batalha. Ele estava dizendo aqui que nas guerras, nas batalhas, o Senhor era o refúgio e a fortaleza. O Senhor era o lugar forte, aquele pelo qual Israel podia confiar. Aí ele escreve no versículo 2: por isso ou pelo que não temeremos, porque no momento de tribulação, no momento de angústia, no momento de dificuldade, Deus é o nosso refúgio. E é por isso que escreve aqui o salmista que não temeremos. Aleluia! Por isso que não tememos em meio às dificuldades, porque o próprio Deus é a nossa fortaleza. O próprio Deus é o nosso escudo. O próprio Deus é que nos protege e que nos faz triunfar nas batalhas. Aí o salmista escreve: por isso não temeremos. Aí ele começa a dizer: olha, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Ele começa a dizer assim: ainda que haja um distúrbio na natureza, ainda que tudo que não é de costume acontecer, venha acontecer. Ele dá uma exagerada, dizendo: olha, ainda que a terra se mude, o monte se transporte para o meio dos mares, as águas rujam e se perturbem, os montes se abalem. Ainda que isso estivesse acontecendo, Deus continuaria sendo o nosso refúgio e a nossa fortaleza. O salmista deixa aqui bem claro, dizendo assim: talvez Israel esteja passando por angústia, por tribulação, por dificuldade, mas ele deixa um negócio bem exagerado, dizendo: olha, ainda que a natureza esteja em distúrbio e tudo que estivesse no seu lugar mudasse, a terra se mudasse, o monte fosse para o meio dos mares, os montes fossem abalados, mesmo assim Deus continua sendo o nosso refúgio. Mesmo assim, Deus permanece sendo a minha e a sua fortaleza. Aleluia, glória a Deus. Aí ele escreve dizendo: há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus. O santuário da morada do Altíssimo, Deus está no meio dela. Deus ajudará ao romper da manhã. Glória a Deus. Aí o salmista, irmãos, escreve no versículo 2 e 3, ou 3 e 4. No 2 e 3, no 4 e no 5 ele já responde aquilo que ele fala. E ele diz assim: ainda que as águas rujam e se perturbem, no versículo 3. Aí no versículo 4 ele diz: mas há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus. Há um rio que mesmo que as águas estejam perturbadas, ele tranquiliza, ele alegra, ele dá força, aleluia. Mesmo que tudo esteja dando errado, tudo que esteja perturbado, as águas estejam rugindo, há um rio, cujas correntes alegram a cidade de Deus. Há um rio que tranquiliza, mesmo se as águas estejam rugindo. Aí no versículo 3 também ele diz: ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Mas no versículo 5 ele diz: mas Deus está no meio da cidade. Ainda que se abale, ele diz assim: não será abalada. Deus ajudará a romper da manhã. Ainda que tudo isso venha acontecer, a mão de Deus permanece estendida sobre a cidade. Ainda que as águas rujam e se perturbem, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus. O santuário da morada do Altíssimo, Deus está no meio dela. E por mais que os montes se abalem, a cidade não será abalada, porque Deus ajudará ao romper da manhã. Deus ajudará ao romper da manhã.
Talvez algo na tua vida esteja abalado. Talvez algo na tua vida esteja dando errado. Aleluia. No versículo 6 ele diz assim: as nações se embraveceram, os reinos se moveram, mas ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. Aleluia. Mesmo que as nações estejam embravecidas e os reinos se movendo, ele com a sua voz, o grande eu sou, levanta a sua voz e a terra se derrete a sua vontade e a sua presença. Aleluia. Aleluia. Vinde contemplar as obras do Senhor. Que desolação tem feito na terra. Ele é o Deus grande, como já foi cantado aqui nessa tarde. Que Ele é Deus de guerra e é Deus de paz. Ele faz desolações na terra. Glória a Deus. Vinde contemplar as obras do Senhor. Que desolações tem feito na terra. Aí ele diz assim: mas ele faz cessar a guerra até o fim da terra, quebra o arco, corta a lança e queima os carros no fogo. Esse Deus que nós servimos, ele está no controle de todas as coisas. Ele manda em tudo. Ele faz desolações na terra. Ele faz. Mas ele também faz cessar a guerra. Aí ele diz assim: aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. Deus estava dizendo assim: aquietai-vos, aquiete-se tudo, aquiete-se homens, aquiete-se mundo, natureza, mar, tudo que existe, aquiete-se a presença do Senhor. Aquietai-vos e saber que eu sou Deus, e serei exaltado não só em Israel, mas serei exaltado sobre a terra, serei exaltado entre as nações. Aquiete-se tudo e todos, e saiba que eu sou o Senhor. Deus estava dizendo assim: não importa quem, não importa qual pessoa, não importa se o mundo está embravecido, não importa se as guerras estão contra a igreja, não importa se alguém se levanta contra você, não importa quem, mas aquiete-se todos a presença dele. Todos têm que se aquietar na presença do Altíssimo. Aleluia. Aquietai-vos, porque Ele tem o controle sobre todas as coisas. Ele tem o controle sobre a tua vida. Por isso, a ti Ele diz nessa tarde: aquietai-vos. E Ele também tem o controle sobre a luta que tu estás passando. E também a luta, Ele diz nessa tarde: aquiete-se. Ele tem controle sobre o gigante, é o gigante, Ele diz nessa tarde: aquiete-se. Ele tem o controle sobre a tempestade, sobre a dificuldade, sobre tudo e sobre todos, até sobre o inferno. Ele tem o controle. O que é que não está na palma da mão de Deus? O que é que está faltando que o Senhor não possa nesta tarde dizer: aquiete-se? Pare aí mesmo, até aí, não mais adiante. Nesta tarde o Senhor nos traz aqui para dizer: eu estou montando
para não respeitar a vontade de Deus? Quem é as lutas para não respeitar a vontade de Deus? Quem é a doença para não respeitar a voz daquele que tudo criou? Aleluia! Em Marcos capítulo 4, versículo 35, a Bíblia diz que Jesus, depois de se dizer algumas parábolas à multidão, de ensinar a multidão, ele despede e diz aos discípulos: passamos para outra margem. E a Bíblia diz que enquanto os discípulos estavam ali no barco, outros barcos iam com ele, Jesus pega uma almofada e se deita na proa do barco. E enquanto isso, a Bíblia diz que surge uma grande tempestade, um grande vento, o mar estava agitado, os discípulos quase afundavam. E a Bíblia diz que os discípulos vão lá e acordam Jesus e dizem: olha, tu não se importa que nós estamos perecendo, não se te dá que morremos. Aleluia. A Bíblia diz que Jesus se levanta, repreende o mar e diz assim: aquiete esse vento. Aleluia. Acalma-te, vento. E o vento e o mar aquietou-se no mesmo instante, porque ao som da voz de trombeta do homem que fez o céu, a terra e o mar, todos têm que obedecer e todos têm que se aquietar. O vento se aquietou e houve bonança. Deus que é e que reina sobre todas as coisas, que lhes aquietai-vos e sabeis que eu sou Deus. Ser exaltado em todos os lugares, não só aqui, em todos os lugares. Todos têm que parar e se aquietar ao som da voz daquele que tudo criou. Aleluia. Se apoderou dos discípulos um grande temor. Porque eles perceberam que não só eles se aquietavam na presença do Senhor, mas também a tempestade, mas também um problema, mas também a dificuldade, mas também um gigante que havia se levantado tinha que se aquietar à voz do Altíssimo. Porque Ele tem o controle de tudo em suas mãos. Aleluia.